Bom dia, quinta-feira. Como vocês estão? Eu estou bem melhor, graças a Deus. Nossa, nem se compara a 2 dias atrás. Continuo tossindo, o nariz ainda entope, mas as dores no corpo, gente, diminuiu bastante. E eu quero compartilhar com vocês. Eu acabei de chegar do supermercado. Eu quero compartilhar com vocês as compras que eu fiz, gente, de mistura. De mistura, né? As misturinhas que eu comprei. E também, gente, eu comprei a bateria para minha balança. Pra botar na minha balança, que acabou a bateria. Aí eu vou colocar na balança. Eu tô doida pra me pesar, gente. Ver em 17 dias quanto que eu eliminei. Então, eu tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês, compartilhar pra vocês. E é isso, gente. Eu vou virar aqui a câmera do celular pra mostrar pra vocês, tá bom? O que eu comprei. E também, eu já sou meio. Deixa eu ver aqui que horas são. Só meio-dia e 36. Eu tô só bebendo água porque eu não estou sentindo fome. Não vou tomar café, gente. Eu já vou partir pro almoço, sabe? Preparar meu almocinho, almoçar bem gostosinho. E muito ansiosa para pro peso, né? Para pesar, pra gente ver o que que eu consegui eliminar nessa jornada, né? E eu ainda não, hoje eu não caminhei, ainda não tô me sentindo assim firme para caminhar, porque eu tenho sentido tontura devido a esse resfriado Ah, que eu ia falar assim, ainda não fiz minha aeróbica hoje, mas vou fazer, porque eu cheguei agora no supermercado do supermarket. Tá bom, gente? Então é isso. Então, gente, a misturinha tá aqui. Comprei essa bandeja de sobrepau. Tava 14,98 quilo. Aí aqui deu 14,26, 952 gramas. Quase 1 quilo, né? Essa outra aqui, ó. Gente, parece carré. Eu pensei que fosse carré, mas é sobrepau. O carré tava mais caro. Esse deu 13,57. Aí aqui tem acém moído. Pedi pra moer. Tá 25,95 quilo. Aí deu 1,474 quilo. 38,25. Tá bem bonita. Passou de um quilo. Bem, passou. Passou 400, mais de 400 gramas. Aqui, gente, tem. Filé de peito. Filé de frango. Tá 12,97 o quilo. Aí veio 2 quilos, 736. Deu 35,49. Sendo que essa aqui, gente, foi comprado ontem, tá? Esse foi comprado ontem. O filé de peito. E essas aqui foram hoje. Tudo no supermarket. Aí aqui, ó, papel higiênico, cotton, 12. Paguei 11,12 com 30 metros. E eu gosto com 30 metros, porque o de 20 metros estava bem baratinho. Tinha de 8 e pouco. Mas não rende nada, por incrível que pareça. Esse papel toalha, gente. Também tava na promoção. Aí tem aqui, ó. Esse integral aqui instantâneo. E esse cacau em pó, sem açúcar, tá dizendo aqui. Deixa eu tirar aqui o flash. Tá dizendo aqui que é sem açúcar, tradição e qualidade. Que eu quero fazer uma receitinha que eu tô vendo no canal de uns
Tipo omelete para comer, né? Com ovo feito com pó de com cacau em pó. Aí eu vou ver se funciona. E aí, gente, deu essas comprinhas aqui, ficou. Ah, teve também uma bala aqui, um tic-tac, que meu filho já comeu, que não tava aqui. Aí tudo deu R$ 115. Com exceção o filé de peito, né? Que foi ontem, deu 35. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at. Gente! Acabei agora de fazer 40 minutos, gente. Fiz agora minha aeróbica. Nossa, graças a Deus. Cada dia tô me superando mais, tô me sentindo assim com mais força, sabe? Com relação sedentarismo, eu tava muito sedentária, né? Sedentarismo. Ai, graças a Deus. Então, gente, eu vou criar fôlego aqui, vou tomar banho e vou mostrar para vocês o meu almoço, que tá uma delícia. Eu vou deixar aqui do ladinho uma foto das minhas medidas, gente. Eu tirei minhas medidas, só que eu esqueci de filmar para vocês, tá? Aí eu tirei hoje. Era para eu ter feito isso no início da dieta, né? Da reeducação. Mas eu passei despercebida. Mas é assim mesmo, nunca é tarde para começar. Vamos ver agora quanto que eu tô pesando em 17 dias de reeducação e jejum intermitente. Deixa eu tirar aqui o flash. 67,40 67 e e quarenta. 40. Gente, vou sair e vou pesar de novo. Deu 64,40, né, filha? 67,40. 67,40. Vamos de novo, gente. Certinho. 77,40. Gente, eu estou muito, muito, muito feliz. Yes! 17 dias, gente. Eu consegui eliminar 3,8 kg, gente. 3,8 kg. Ai, glória a Deus. Meu Deus, que felicidade. Gente, muito feliz. Eu comecei com 71.200 e agora eu estou com 67.400. Vamos ver quando fechar o mês, né? Vamos ver no decorrer desses dias até fechar o mês, 15.400, mãe. quanto eu vou conseguir perder mais. Quinze Eu quatrocentos. não, gente, eu não me contive para esperar um mês, sabe? Eu quis me pesar para fazer, para poder ter uma noção. Ai, tô muito feliz, gente. Vocês verem a minha comidinha, né? Vocês verem que eu estou reduzi bastante o arroz, reduzi muito o feijão. Tô comendo bastante legumes, bastante Verdura. salada. Mãe, Mais do que o costume. Tofa. já pensou você perder 15,4 kg? Glória a Deus. Para a honra e a glória de Deus.
Aí, pessoal, tenho feito minhas caminhadas, como eu mostro para vocês, a aeróbica. Esses 2 dias que eu tava caída, que eu não fiz. E, nossa, tô feliz demais, tô muito feliz. Meu Deus do céu, ai, ai, meu Deus, minha carequinha, que linda! Gente, então é isso. Eu tô feliz demais, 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 demais. Meninas, são 3h22 agora e eu preparei aqui meu almoço. Tá aqui 2 colheres de arroz, 2 de feijão. Aqui tem um pedacinho de carne de um pouquinho de gordurinha. Aqui tem um ovinho cozido. Aqui tem chuchu cozidinho com cebola. Batatinha doce amassada. Batatinha não, batata doce amassada. Beterraba ralada. Aqui, gente, tem a sobrepau. É a família do carré. Eu vou falar carré para não confundir, né? Que até eu me confundo com esse nome. Então tá delicioso, gente. Vocês estão servidos? Bora lá. Então, pessoal, vim aqui finalizar esse diário, mais um diário. E deixa aqui nos comentários, gente, o que que vocês acharam, do meu processo, né? Com menos esses 3,8 kg eliminado. Deixa aqui nos comentários, gente. E, gente, eu tô muito satisfeita, né? Lembrando que tem pessoas que perdem peso mais rápido, tem outras que são mais lenta, né? Mas eu tô muito satisfeita, muito, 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 muito satisfeita, muito feliz mesmo com o que eu eliminei, tá bom? E é isso, gente. Reeducação alimentar que segue, exercícios que segue, em nome de Jesus. Vocês viram meu almocinho, tava uma delícia, acabei de almoçar. E agora eu vou começar a editar esse vídeo para vocês, tá bom? Então, gente, espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Espero muito com o apoio de vocês. E desculpa, gente. E fiquem todos com Deus. E até o próximo diário. Beijo.